Vale a pena ficar fazendo status? Ficar fazendo e desfazendo status? Minha resposta é não. Em alguns momentos você faz isso, mas não porque vale a pena, porque você tem algum outro objetivo, tá? Vale a pena? Definitivamente não, tá? Por que que não vale a pena? Olha só, por exemplo, esse estado aqui de Yonggi, tá? Aqui eu tenho, nesse momento, autonomia 6, unrest 1.9, nessa região aqui. Vou desfazer o estado. De cara ele tá falando, olha, isso aqui é um full core seu. Se você desfizer o estado, você vai perder a parte do full core. Você vai perder aqui no total do estado 155 pontos administrativos, tá? Por que que eu vou perder? Não é que eu vou tirar do meu pool e pagar isso. É porque esses full cores valem 155 pontos administrativos. É o primeiro ponto, tá? Então, vou clicar em OK aqui. Então, isso aqui já subiu para 50, certo? Então, esse lugar aqui que era estado, agora não é mais, tem 90 de autonomia, certo? Esse lugar. Agora, vamos fazer o estado de volta. Lembra que quando ele era estado, ele tinha 6 de autonomia, salvo engano, certo? E 1 ponto alguma coisa de unrest. O unrest continua em 1.9, não mudou. Antigamente aumentava o unrest, galera. Hoje em dia, aparentemente, eles tiraram isso. Antigamente, eu acho que você ganhava 6 de unrest por desfazer o estado. Passou o mês, certo? Então era pra ter ticado a autonomia. Vamos clicar de novo. 90 de autonomia. Vou transformar tudo em core. Falando, ah, Waka, é porque você não fez core, né? É, então, eu tive que gastar, investir 155 pontos de novo pra transformar tudo em full core, certo? Você tem que investir pontos administrativos de novo. Se você não investir, o estado ele não vai para 50 de autonomia. E quando você transforma um lugar que não é estado em estado, isso aqui ele tende a descer para 50 de autonomia, certo? Mas quando você refaz, quando você desfaz e refaz, ele não cai para 50 de autonomia direto. Ele vai de 90, caindo gradativamente. Isso aqui não vai dar nem para mostrar, mas isso aqui, quando você faz... Você recém fez o estado aqui, isso aqui vai caindo gradativamente para 50 de autonomia. Certo? Acho que ficou claro, né? Deixa eu pausar aqui. Mais alguma dúvida, galera? Só isso.